A place for us, I will show you where to go. I won't try to change your mind, 'cause I'm always on your side. Time moves faster when you're by my side. It's so easy to get by. I'm leaving all my trouble. Oi, pessoal, hoje nós vamos fazer um dump. É um lugar diferente aqui, é um pouquinho mais longe da minha casa, mais ou menos 40 minutos. Ok. Poros. Só que, né? Need 4. 2. You're gonna have to come out of there, baby, because I gotta reach over you with the hose. Look. This one, no, and this one, no. Yeah. There's really no more. One more. Yep. Oh, and the Gatorade, this one. No, those are knuckles. Então a gente vai ali na outra, gente, pra me ver se tem alguma coisa. Então, vou levar vocês comigo, espero que vocês gostem e eu espero que eu encontre bastante coisa lá. Chegamos! Vamos lá ver o que tem! Aqui tem muita loja! Aqui tem muitas lojas. Here, you have to take this. Here. You take this so I can hold the phone. Huh? I'll see you. It's running. Time me running. I don't know why you got me talking like a 5-year-old. Bonito. Gente, uma carta. Oh, something bomb. Gente, aqui tem outra, gente. Careful, give me the bag. Vamos ver. Puta, olha. Não tem nada.
of soap. Wrong hippie. Gente, nesse supermercado aqui, ó, É, meu marido, a primeira vez, veio nesse supermercado comigo. Chama-se Abra Foods. Tem muita coisa do Brasil nesse supermercado. E ali do lado tem um restaurante brasileiro, padaria. Quero ver o que, que a gente vai comprar hoje. Eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, o broto legal, quanto que tá aqui. Vou levar um. Guaraná. Tem guaraná. Vou pegar um. Pega um pra me chamar. Guaraná. Olha, gente, guaraná Antártica tá R$1,99 aqui. Baby, better desse, não? You think? Feijão. Um feijão preto. Aqui tem batata doce, ó, gente. Vou levar. Gente, olha o que, que eu achei. Mandioca. Ai, eu queria mandioca natural. Será que não tem mandioca aqui? Cinco, seis. Vou levar um desse daqui, ó. Mandioca, né? Aqui tem pão de queijo, ó. Acho que eu vou levar um. Tem um forno de Minas, ó. Tá $8. Esse tá 14 recheado. Acho que eu vou levar um pra mexer. Vou levar o pão de queijo. Tapioca. Tá um. Essa daqui, ó. R$1,19. Vou levar duas tapioca dessa. Vou levar farofa. Ninho aqui, ó. Tá R$5,39, ó. Leite ninho. Tão gostoso, né? Vou levar um leite ninho. Usei muito desse shampoo aqui, ó, da Bio Stratos, desse creme. Eu gosto do cheiro, ele é muito bom. E tem seda também, ó. Salon Line, tem seda. Pra quem gosta. Meu cabelo eu não posso usar isso, não. Eu não sei.
tem sabonete do Brasil, Lux, Protex, Palmolive, aí use desse em Brasil, baby. Olha o que eu achei! Omo! Oh, nossa, gente, olha que barato! Omo! R$13,99. Muito bom! Baby, desse. Esse Bear em Brasil, o número 1. Omo é número 1 no Brasil, né, gente? Tô falando pro meu marido. Olha, e é muito barato aqui, ó. Meu marido só gosta agora de sabão bom, porque eu tava comprando os de 1 dólar. E ele não tava gostando, não. Lightão, cabelão. Oi, gente, já cheguei em casa e vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá no supermercado Seabra, lá em Deerfield, Boca Raton, Deerfield, alguma coisa assim. Vou mostrar pra vocês. Tem pão de alho. Comprei pão de alho, gente. 2 pão de alho, olha. 4 e pouco cada um. Michel, eu comprei miojo. Comprei Turma da Mônica, que não tem, né, aqui. Pegamos uma chuva quando a gente saiu do supermercado. Ó, Michel, comprei Turma da Mônica. Farofa. Comprei peixe. Peixe aqui, tem que guardar na geladeira. Ai, gente, olha que gracinha. Coxinhas. Aqui eu comprei na padaria. Lá. Coxinhas. Ele vai querer, ó. Aí, gente, olha, eu paguei 4 e pouco no arroz broto legal. Não tem melhor arroz que esse, né? Do nosso arroz. É maravilhoso, né, com arroz. Então, prefiro comprar logo o grande lá, que eu comprei a outra vez, eu comprei pequeno. Aí, olha o que eu comprei, Michel. Guaraná Antártica. Guaraná Antártica. Biscoito Maria. Requeijão. Ó, tudo isso eu gastei 109. Comprei um pudim pro Michel, pudimzinho.
Comprei alho e batata doce, gente. Comprei a batata doce, ó. Essa é brasileira mesmo. Comprei alho. Aqui é Brahma. Gente, aqui não tem Brahma. Aí meu marido pegou Brahma. Esse daqui é carne. Desse aqui, ó, 5 libras de mandioca. Aí, gente, eu comprei nesse pique de chocolate, que por aqui não tem de chocolate, só de morango. Pimenta, meu marido pegou essa pimenta biquinho que ele queria provar, ó. Pimenta de bico. Peguei creme de leite. Isso aqui é um colírio. Eu comprei pão de queijo mineiro. Bolinho de bacalhau aqui, ó. Pastéisinho. E comprei tapioca, claro. 2 tapioca. Isso daqui é um lencinho. Por enquanto, hoje foi o vídeo de hoje. Dessas comprinhas pequenas.
Aqui nos Estados Unidos, gente, a gente pode jogar um pouco de comida que sobra do prato, essas coisas, aqui no ralo. Aí, aqui tem esse negócio aqui, ó, que você vai apertar. E ele vai moer todo o lixo que tiver ali dentro. Isso é muito bom. Gente, até o próximo vídeo.